pessoal, boa tarde. Estou saindo aqui, pegar minha equipe de aventura lá embaixo, ok? Vamos de volta à barragem de Guararema. A gente foi nela, ela vazia, agora vamos nela cheia sangrando, ok, pessoal? Ela é a segunda maior barragem da América Latina particular, ok, pessoal? Ela é a segunda maior barragem da América Latina particular, ok? Vamos até ela agora. Pessoal, estamos saindo agora aqui, mexendo na barragem de Guararema. Está aí a equipe de aventura aí, Gilvão e Denilson. Vamos botar para gerar por aí agora. Água dele, olha aí, ó. Aí pessoal, tem uma viu uma torreira aqui do meio, vim jogar minha frente rasgando. Segura aí, Paloma. Thank you.
pessoal, estamos descendo aqui a ladeira. Pessoal, tá sangrando a barragem aí, ó, a barragem sangrando aí, ó, coisa linda. Quando a gente veio, ela tava seca, tava lá embaixo um pouquinho de água, tá aí, como eu prometi a vocês aí. Barragem de Guararema sangrando. Vamos lá, pessoal, vamos lá em cima já. Vamos aí, pessoal, olha feia aí, pessoal. Tá, quarta maior barragem do estado de Pernambuco. Tá aí, ó. Quarta maior barragem. E a segunda maior barragem da América Latina particular. Ok, pessoal? É essa daqui. Olha o mundão d'água aí. Aí, pessoal, quando a gente veio daquele tempo aí, ela estava vazia, okay? Seca no caso. Aí, muita água. Tá vendo aí, ó? Os meninos já estão ali. Coisa linda agora, pessoal. Vocês vão ver o que é uma coisa linda agora, a maravilha da natureza. Olha aí, ó. Aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? A água borbulhando aí. É um lençol de água. Coisa linda aí, ó. Lá embaixo a água tá borbulhando. Lá embaixo, ó. Aí, ó. Tá vendo aí? Aí olha só, bala, pessoal. Água tá igual. Aí, ó. Como eu prometi aí, tá aí. Promessa do Matuto é dívida. A barragem sangrando aí de Guararema. Já fui até o açude do Gitó, mostrei a você o açude sangrando. Fui na barragem de Ferreiros. E agora na barragem de Guararema, ok? Aí, pessoal, agora arrancar o Santos consegue chegar no Coelho da Usina Brasil. Aqui ele chegou, esse molho estava dentro d'água, mas é vazio. Vamos ver agora como é que ele está. Aí, pessoal, a gente vai tentar ir lá no bueiro que estava coberto d'água, que era a Usina Brasil. Mas o molho aqui tem também. Vamos tentar chegar lá, ok? Se você chegar lá, eu digo a vocês aí. Vou tentar mostrar a vocês onde é que é o bueiro está.
estamos rodando aqui para a gente ir até no bueiro. Quero dar uma tecnologia no Brasil. E a gente volta aqui para a gente se correr. Pessoal, tem mais esse obstáculozinho aqui, ó. Vamos passar aí. Vamos ver, vou passar logo aí. Agora é minha vez, pessoal. Agora é minha vez, né? O problema é que tudo aí, ó, ali. Falando, vai descer aí. Pessoal, o bueiro da Usina Brasil tá ali, ó. Mas tá aí lá, tá vendo? Tá ali na cana ali, ó. Dá um zoom aí, Paloma. Agora vamos olhar, vamos ver como é que ele tá lá. Ok, tá aqui, a água tá lá. Aí, fora, graças a Deus. Pessoal, toma aí, chegamos aqui no bueiro. Isso aqui era a antiga Usina Brasil, ok? Há quantos meses atrás, Vinícius, que a gente veio aqui? Há uns 3 meses. 3 meses, foi de volta. Há 3 meses atrás a gente veio, pessoal, a gente andou ali, no pé daquele bueiro. E estava as colunas da usina todas descobertas, ok? E eu prometi a vocês que quando a barragem estivesse sangrando, a gente vinha aqui de novo. Aí agora a barragem sangrou, tá aí, ó. A água tá aí cobrindo o bueiro, tá quase no meio do bueiro aí, ok? Aí a barrajona tá aí, ó. Essa barragem aí, pessoal, é a segunda barragem maior da América Latina, é particular, ok? Não pertence ao estado, é particular essa barragem. É a quarta maior do estado de Pernambuco, ok, pessoal? Quero agradecer aqui a meus amigos aqui, Denilson e Gilvan, que é da minha equipe de trilha, Paloma Cinegrafista está aí também. E a todos vocês que assistem meu vídeo, então aí aquele abraço aí para todos. Quero mandar um alô também para Manezinho do Correio e Zé Amaro, dois irmãos aí que assistem meu vídeo também top aí, ok? E Tenente Júnior de Natal, aquele abraço também é para você aí, Tenente Júnior. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo.